Hoje, o Superior Tribunal de Justiça completa 26 anos. Entre os julgamentos que tiveram repercussão na corte, estão os pedidos de indenizações de centenas de pessoas que se sentiram prejudicadas com as medidas para combater a inflação. Ano que ficou marcado na memória de muitos brasileiros, principalmente quem tinha dinheiro guardado na poupança. Tinha dinheiro aplicado e perdemos assim. Depois, como a gente tinha uma casa financiada, tiramos para quitar, né, a casa. Mas nunca é igual, né, você pegar o seu dinheiro todinho lá, pegando aos pouquinhos, acabou que a gente acaba perdendo, né? Mas o que realmente aconteceu? O bloqueio de aplicações financeiras feito pelo então presidente da República, Fernando Collor de Mello. Na época, a ação e outras medidas, como a substituição da moeda, ficaram conhecidas como Plano Collor. O anúncio foi feito pela ex-ministra da Economia, Zélia Cardoso de Mello. Quem tinha ontem no depósito à vista 50 mil cruzados, pode ir ao banco segunda-feira e sacar, se quiser, 50 mil cruzeiros, né? Ou quem tinha isso no overnight. O que excede isso, a parte excedente a esses 50 mil, fica depositada no banco, junto ao Banco Central, sob a titularidade da pessoa física ou pessoa jurídica, em forma de cruzados novos. As medidas prometiam dar um basta na inflação, que rondava os 2000% ao ano. O plano não deu certo e o poder de compra do brasileiro continuava caindo. A gente recebia esse salário e a primeira coisa que fazia era correr ao mercado e comprar os gêneros que interessavam, fazendo um estoque de pelo menos 60 dias, porque havia uma certa dificuldade nas gôndolas, nas prateleiras dos mercados. Com tantos prejuízos, começaram então as ações na justiça. Brasileiros tentando reaver o que perderam por causa do plano. No Superior Tribunal de Justiça chegaram inúmeros casos. No ano passado, o STJ condenou o Banco do Brasil a pagar diferenças da caderneta de poupança a dois clientes que ficaram de fora de uma ação coletiva. Ao julgar o processo, o ministro Sidney Benetti ressaltou que, de acordo com a Lei de Ação Civil Pública e o Código de Defesa do Consumidor, os direitos de nenhum cidadão podem sofrer prejuízos por causa de uma ação coletiva. Já em outro processo, a primeira turma do Superior Tribunal de Justiça condenou a União a indenizar a empresa VASP em R$ 1,6 bilhão por prejuízos provocados pelo congelamento das tarifas durante o plano cruzado nas décadas de 80 e 90. O STJ enfrentou vários casos muito difíceis e, entre eles, a gente pode citar os casos dos planos econômicos, o plano Bresser, o plano Collor, o plano Verão. Todos esses casos geraram centenas de milhares de ações no judiciário, inundaram o judiciário e foram eventualmente parar no STJ, que teve que se posicionar e tomou decisões difíceis sobre esses assuntos. Vários planos ditados por governos violaram os direitos econômicos dos brasileiros. E ao longo dos anos, o judiciário tem tido um papel fundamental nas decisões. Muitas questões importantes de direito concorrencial virão a parar no STJ e ele terá que definir o futuro desse importante ramo do direito.